último programa, você conheceu um pouco mais sobre os principais problemas que causam a obstrução nasal. No Olho Clínico de hoje, vamos falar sobre as cirurgias de nariz. O nariz é responsável por uma das funções fisiológicas mais importantes do ser humano, a respiração. Além de ser um tubo de passagem, ele também aquece e umidifica o ar, que chega nos pulmões na temperatura ideal. O nariz é repleto de mucosa nasal, que é uma, como se fosse, imagine uma pele que reveste o nariz, e ela tem uma função muito importante, porque ela tem células ciliadas que fazem com que a secreção seja eliminada, né? E ao mesmo tempo aquece essas células por baixo, passa as terminações vasculares que aquecem o ar. O otorrinolaringologista também explica que o nariz possui uma anatomia bastante particular. O que é o septo nasal? Essa é a maneira simples de você explicar para um paciente teu. O septo nasal é uma cartilagem que tem uma parte, na verdade, que é um pouco de cartilagem, um pouco de osso, que divide o nariz do lado direito e do lado esquerdo, tá? Já os cornetos nasais são essas estruturas que parecem as bolinhas no nariz. Essas estruturas que aumentam e diminuem devido ao grau de rinite que a pessoa tem. Quanto mais rinite, quanto mais alergia, maior será o corneto nasal. A gripe, a rinite crônica, a adenoide, a sinusite e o desvio de septo são as principais causas de obstrução nasal e dificultam a respiração. O tratamento desses problemas só deve ser escolhido após o diagnóstico preciso. O tratamento é individualizado, depende do problema de cada pessoa. Eu posso ter uma adenoide pequena e eu posso observar. Eu posso ter um corneto pequeno que aumenta em épocas do ano e você pode tratar apenas nas crises. Ou você tem uma adenoide muito grande e você muitas vezes precisa remover para que essa criança, que esse adulto que tem um corneto grande concomitante, melhore a respiração. Alguns problemas de nariz só podem ser resolvidos com cirurgias, que são bem indicadas hoje em dia. Apesar dos desvios serem escondidos na maioria das vezes, eles podem ser diagnosticados com exames simples, como a rinoscopia. Já os casos de sinusite podem ser vistos com os exames de imagem. Hoje em dia, essas cirurgias, como toda cirurgia, tem que ser muito bem indicada, né? Primeiro, você tem que avaliar se realmente o paciente precisa do tratamento cirúrgico. O tratamento cirúrgico acaba sendo um tratamento de exclusão. Você sempre tenta reverter ele com um tratamento clínico, dependendo da situação, e se você não obtém resultado, ou existe também uma vontade do teu cliente, do teu paciente em fazer, você pode sugerir a ele. Tá? Essas cirurgias hoje, elas são feitas todas com sedação. Esse é o grande trunfo da cirurgia, porque não leva aquele risco que todo mundo tem medo, muitas vezes tem que ser geral. Hoje as drogas, elas estão muito boas, quer dizer, a capacidade técnica dos anestesistas é excepcional. Hoje nós trabalhamos nos hospitais que praticamente todas as cirurgias de nariz em adultos, né, e adolescentes são feitas em anestesia local. Então isso tira bastante o risco da cirurgia, né? E a cirurgia é realmente rápida, né? Hoje, por dizer local e sedação, você normalmente interna o paciente faz a cirurgia geralmente na parte da manhã e à tarde ele já volta para casa. E a gente, claro, pede o paciente manter o repouso, existem alguns controles, alguns cuidados pós-operatório, mas de modo geral acaba sendo um procedimento bastante tranquilo. Mas nunca deixar, né, de conversar bem com o seu paciente, fazer um bom diagnóstico, explicar os riscos, apesar de mínimos existem. Mas de modo geral é uma cirurgia muito bem indicada, hoje em dia no nosso meio várias pessoas fazem e com resultado, na maioria das vezes, bem satisfatório. Nos adultos, a cirurgia de desvio de septo é a mais comum. O septo é uma cartilagem que divide o nariz em lado esquerdo e direito. Quando ele possui alguma curva que acaba impedindo a passagem de ar, deve ser corrigido. A cirurgia do septo nasal não é uma cirurgia que mexe na parte estética, é uma cirurgia praticamente escondida. Você não, às vezes não sabe muitas vezes que o paciente fez o desvio de septo. Por quê? Porque é uma cirurgia interna e é do corneto também. A recuperação é rápida, a gente sempre pede para os pacientes ficarem pelo menos uns 3, isso depende da situação, mas de modo geral 3 a 4 dias em casa. Não tem mais tampão, hoje em dia não se usa, raramente você precisa usar tampão nasal, que é uma coisa que antigamente o pessoal reclamava muito, que era um curativo interno.
hoje em dia praticamente não existe mais curativo interno para cirurgia de septo e corneto. Então isso facilitou muito o pós-operatório. Em relação a edema, inchaço, é praticamente inaparente, porque como é uma coisa dentro, você acaba não vendo. Camila Faria é um bom exemplo disso. Ela quebrou o nariz quando criança e seu desvio de septo incomodava para respirar, o que só foi corrigido com cirurgia. Eu fiz a cirurgia porque eu quebrei o nariz quando eu era criança. Desde então eu não respirava bem, meu nariz estava torto. Aí no ano passado eu resolvi fazer a cirurgia para corrigir esse problema. Ela também retirou uma parte dos cornetos, estruturas que incham dentro do nariz para proteger o organismo. Agora respira normalmente. É, valeu bastante a pena fazer a operação porque agora eu respiro bem melhor, não tenho mais problema, bem mais tranquilo. Outra cirurgia comum é a rinoplastia, para corrigir imperfeições no nariz. Fernanda fez a plástica e descobriu que tinha desvio de septo, mas que não incomodava. Porque me incomodava ver as fotos de perfil. Nunca de frente, mas de perfil me incomodava bastante. Eu tinha um ossinho aqui em cima. Hoje em dia, pelo apelo estético, se aproveita muito das cirurgias de septo nasal ou de corneto nasal e se aproveita para fazer a rinoplastia, que nada mais é do que uma melhor estética de toda a pirâmide nasal. E, claro, depende de cada situação. Caso o paciente queira fazer também a plástica nasal, a rinoplastia, o pós-operatório é muito parecido. A diferença é que ele fica com um molde por fora do nariz, que vai dar a forma à parte cartilaginosa dos ossos nasais, por 6 a 7 dias após a cirurgia. Mas, de modo geral, o pós-operatório é muito parecido. Aí sim, pode ficar um pouco de edema, né? Você pode ver um pouquinho embaixo do olho, um pouquinho roxadinho, mas são coisas assim comuns numa cirurgia, mas que logo já se recupera. Fernanda se assustou com as manchas roxas embaixo dos olhos, mas gostou do resultado. Foi tranquilo porque eu não acordei em nenhum momento e dormi antes de ir para a sala de cirurgia, acordei quando eu já estava no quarto com os meus pais. Eu gostei bastante. Assusta porque fica muito roxo, mas eu não me arrependo. Já nas crianças, a retirada da adenoide é a cirurgia mais comum. A hipertrofia desse tecido linfóide, que produz células de defesa, acontece dos 2 aos 5 anos de idade e pode ser um tumor se aparecer depois da adolescência. Mas a adenoide é escondida. Ela fica na rinofaringe. Ela fica atrás do nariz. Então, muitas vezes, a gente tem que fazer algum exame endoscópico nasal para ver se tem adenoide ou um simples raio-x chamado raio-x de cavo, no qual você consegue detectar com uma certa precisão. Claro, existem exames que são um pouco melhores, diferentes, mas de modo geral é um diagnóstico muito fácil de ser feito pelo clínico geral, pelo próprio otorrino, pelo próprio pediatra. Então, aqui vocês são exemplos que a gente vê a coluna aérea, quer dizer, o ar é o preto, né? Você repara que essa passagem de ar é boa. É um raio-x de perfil, né, de lado, e onde você vê essa área mais preta, é sinal que o ar passa bem. Aqui, por exemplo, eu peguei um raio-x que mostra um pequeno, né, um estreitamento moderado da passagem do ar. Se você for reparar esse espaço com esse aqui, você vai ver que aqui existe um tecido que está crescendo, não completamente, mas em torno da metade, em torno de 50%, que é aqui que é a tal da adenoide, que é um crescimento maior do tecido linfóide que se localiza na rinofaringe, que é uma região atrás do nariz. Tá? Então, quanto maior a adenoide, mais difícil a respiração da criança. O Instituto Especializado em Otorrinolaringologia aqui de Curitiba é referência em cirurgias de nariz e atende pacientes do Paraná, de Santa Catarina e do interior de São Paulo. Ele sobressai a média brasileira ao realizar de 40 a 60 cirurgias por dia. Dessas, a maioria é funcional e de 20 a 30% são estéticas. Hoje, a própria Associação Brasileira de Otorrinolaringologia já traz no seu currículo uma formação de face. Então, os médicos otorrinos, geralmente, já na sua formação médica, na própria especialização ou na residência médica, já existe um treinamento para cirurgia funcional de nariz, junto com a plástica nasal. Assim como, por exemplo, cirurgias de correção de pavilhão unicular, cirurgias de blefaroplastia, quer dizer, alguns serviços já trazem isso como uma rotina de ensinamento para o médico otorrinolaringologista. Durante a noite, é mais comum que o nariz fique trancado devido à posição da cabeça. Em cidades como Curitiba, em que a temperatura varia muito, as pessoas sofrem ainda mais, já que os extremos de calor e frio dificultam a respiração. Mas algumas medidas podem evitar que o nariz fique obstruído.
Hidratar a mucosa com soro fisiológico durante o banho ou até mesmo o uso do inalador melhoram a respiração. Uma dúvida frequente dos pacientes é se os problemas de nariz têm alguma relação com o ronco. Na verdade, o ronco não é no nariz. O ronco é uma vibração da musculatura da garganta, do palato. Existem várias causas que não vem ao caso, mas as pessoas que já trancam o nariz, já são predispostas, já roncam naturalmente, claramente elas pioram. Então existem cirurgias que corrigem, por exemplo, a parte nasal, existem exames que provam quem é o culpado, né? Se o culpado é a garganta, ou é o nariz, ou é os dois, né? Ou é uma parte estrutural, anatômica, ou uma parte genética, né? Mas a parte do ronco, essa parte tem que ser muito bem avaliada, porque o tratamento, o sucesso do tratamento está diretamente proporcional ao diagnóstico correto. Uma vez que você faça o diagnóstico de roncopatia, de apneia do sono errado, você pode hiperindicar algum tratamento ou subestimar outro. Então essa é uma parte bastante interessante, que tem uma relação com o nariz, realmente, não tenha dúvida, só que tem que ter muito cuidado na hora de você prometer para um paciente que você vai fazer uma cirurgia nasal e vai curar o ronco. Isso não é verdade por total. Tem que ter muito cuidado na hora de conversar com o teu paciente. Inspirar e expirar. Movimentos tão simples, até mesmo automáticos, que são essenciais para a nossa sobrevivência. Mas uma respiração eficiente só é possível com um nariz saudável. Por isso, procure um médico sempre que não conseguir respirar direito. O Olho Clínico de hoje fica por aqui. Você pode rever esse e outros programas no nosso canal do YouTube e na nossa página da internet, www.tv.ufpr.br. Até a próxima!